quer saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, querência amada dos parreirais. Da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Meu nome é Fernando Silvestrin, sou presidente do Partido Liberal de Farroupilha. E, em nome do partido do nosso município de Farroupilha, eu quero parabenizar o nosso deputado Paparico Bach pela vice-presidência da Assembleia Legislativa. E quero dizer que o deputado está fazendo um excelente trabalho, não somente em Farroupilha, mas em toda a Serra Gaúcha e em todo o Rio Grande do Sul. Então, parabéns, Paparico, parabéns ao PL do Estado e parabéns ao PL do Brasil. Vamos rumo à vitória, Bolsonaro 2026.